paciência de Neverboy. Lose You. Dá atenção. Oi, da partida para o Clássico Imprensa, funilado. Regal Man sobrou para a última colocação. Clássico Imprensa, Band Esporte 2024. Lewis Deputy vai tomando a ponta, vai livrando um corpo inteiro por fora no Emily Gerin. Já aparece em segundo, em terceiro Last Lance, em quarto Galderio, em quinto Lusiu, em sexto Neverboy. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Junto a Sérgio Quintana, Lewis Deputy tem vantagem no Emily em segundo, Last Lance, em terceiro Galderio, em quarto está sem passagem, Lusiu ficou mal. Ou pisando a seta dos 400, Lewis Deputy tem a ponta, Galderio está sem passagem. Aqui por fora o Last Lance não tem nada a ver com isso. Já tomou a segunda e avança sobre o ponteiro. Lewis Deputy, Last Lance, Last Lance esse pegado de canto, e o Galderio agora tentando uma passagem, vai avançando, vão pisando a seta dos 150, Lance Lance, o Galderio encurta por fora, Lance Lance, Lewis Deputy tentando voltar, Lance Lance, Lewis Deputy vai voltando com a máquina, Jorge Ricardo, voltou, livra a cabeça, pescoço, cruza a faixa final, vitória para Lewis Deputy, segundo Lance Lance, depois Galderio, Neverboy, até noiva, vamos aguardar o placar.